ia vir cá mais vezes a casa. Para endireitar os quadros. Pintor e o nu artístico. Uma relação secular. É o meu primeiro nu. Fora os que pintei na academia. Mas aí não tive grande escolha, vontade. E agora? Tem vontade? É um quadro da Maluda. Gosta? Gosto muito. Já se odeia arte nova. É sobre este fundo que eu vou pintar. Empregada, vem, mas é comigo. Anda! Vem, oh, Maluda! Maluda! Anda-se no lugar e vai, anda! Filha da puta! Ordinário! Ordinário! Vai, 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 vai! Ordinário! Ordinário! Faz
extraordinário! Uma epifania de ciúmes. Não.